Informo que houve uma pequena alteração nas preferências com o item 9 saindo 10 e retornando à ordem normal da pauta, de modo que passo a chamar o item de número 10, processo 48.500.00.1347.2017, dígito 11. Resultado da audiência pública número 43/2017, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a implementação de programa piloto de resposta da demanda para consumidores industriais. Relator, o diretor Reive Barros dos Santos, informo que há pedido de sustentação oral. A resposta da demanda é definida como uma alteração do padrão de consumo dos usuários em resposta a determinados estímulos. No caso do programa de resposta da demanda em discussão, essa foi conceituada como a redução do consumo de consumidores previamente habilitados como recurso alternativo ao despacho termoelétrico fora da ordem de mérito, de modo a se obter resultados mais vantajosos tanto para a confiabilidade do sistema elétrico como para a modicidade tarifária dos consumidores finais. Trata-se de um processo que se iniciou no final de 2016, com uma série de reuniões, troca de informações e workshop realizados entre a ANEEL, o ONS, a CCE e a Abrace. Em 16 de dezembro de 2016, a ANEEL e a Abrace discutiram questões relativas à adoção no Brasil de mecanismos de gestão pelo lado da demanda. Em 8 de fevereiro de 2017, foi realizado um workshop sobre a resposta da demanda com a participação da Abrace, de seus associados e das instituições Ministérios da Energia, ANEEL, ONS, CCE e IEP. Em 13 de março de 2017 e em 10 de abril de 2017, foram realizadas reuniões, respectivamente, entre a ANEEL e o ONS, e também entre a ANEEL e a Abrace e alguns consumidores industriais. Nessas oportunidades foram discutidos aspectos mais específicos do programa piloto de resposta da demanda. Em 20 de abril de 2017, por meio da mensagem eletrônica, o ONS encaminhou alternativas de produtos a serem ofertados pelos participantes do programa. E em 2 de maio de 2017, a Abrace encaminhou, por meio de mensagem eletrônica, nota técnica contendo o potencial de redução de carga de seus associados e os pleitos em relação a questões relativas à remuneração, à penalidade, duração, liquidação e operacionalização do programa. Em reunião realizada entre a ANEEL, ONS e a Abrace, em 4 de maio de 2017, foram discutidos os documentos encaminhados pela ONS e pela Abrace. Por meio de mensagens eletrônicas encaminhadas em 11 de maio de 2017 e 12 de maio de 2017, o ONS e a Abrace, respectivamente, encaminharam informações adicionais para subsidiar a proposta de implantação do programa piloto de resposta da demanda no Brasil. Em 17 de agosto de 2017, foi emitida a nota técnica número 100/2017 da SRG, a qual consolidou as discussões realizadas e propôs o encaminhamento de minuta de resolução para deliberação da diretoria colegiada e abertura de audiência pública. Na 31ª reunião pública ordinária de 2017, realizada em 22 de agosto, a diretoria instaurou a audiência pública de número 43, entre 23 de agosto e 7 de outubro de 2017, para colher subsídios para a regulamentação do projeto piloto de resposta da demanda para consumidores industriais. Em 6 de novembro de 2017, o processo foi redistribuído a esta relatoria em razão do término do mandato do então relator, diretor José Joroto Júnior. Nessa audiência pública, a de número 43, foram recebidas 114 contribuições de diversos agentes e associações setoriais, tais como Abragel, Abrage, Hidro, Apine, Engie, ONS, CCE, ABIAP, Abrace, Enel, EP, IEP, CPFL, Abracel e EDP, as quais foram analisadas pela área técnica, por meio da nota técnica de número 152 da SRG, isso em 27 de dezembro de 2017. Nós vamos ter uma apresentação técnica, né, nesse item. Bom dia. Só para contextualizar e trazer referência aqui
da conjuntura, né, do despacho para atendimento à carga no, na região Nordeste. É, em 2005 e 2006, esse era o perfil de despacho, né? Você tem, então, uma grande base hídrica, algumas térmicas entrando eventualmente e o restante sendo trabalhado via intercâmbio. 10 anos depois, você tem essa conjuntura completamente diferente. Térmicas entrando bastante por questão tanto energética como elétrica. O intercâmbio também trabalhando nessa questão elétrica com o CAG lá no Sudeste. Muita participação da eólica, o que demanda uma operação diferente para fazer frente a essa variação da intermitência das renováveis ao longo do dia. Então, foi proposto um programa inaugural, após diversas discussões com os agentes setoriais. Aqui é um quadro resumo do que veio de contribuições na audiência pública 43. Foram, ao total, 114 contribuições agrupadas em diversos assuntos. 10 associações e agentes mandaram congratulações à ANEEL pela iniciativa. E daí você tem questões que foram discutidas, como, por exemplo, relacionada à abrangência do programa, né, a ordem de mérito, se era para a resposta à demanda concorreria com as térmicas despachadas dentro do mérito ou fora do mérito. A abrangência do programa, o foco do programa está relacionado à intermitência, a trabalhar essa questão da intermitência das renováveis no Nordeste. Algumas contribuições foram na linha de se ampliar isso aí, para que, por exemplo, possibilitasse, até a EPE colocou para a gente fazer um programa para se testar a resposta à demanda na expansão do sistema. Você tem um bloco de contribuições relacionadas à fase de habilitação, aos procedimentos que vão detalhar a regulamentação da matéria, que são os procedimentos a serem elaborados pela ONS e pela CCE. Como é que vai se dar a oferta dos produtos, né, os leilões, a competição da resposta à demanda. E, por fim, a fase de análise para a entrega do produto, né, a averiguação quanto ao montante de entrega e a precificação dessa entrega. Além disso, teve algumas discussões em relação a outras questões que não exatamente própria à resposta à demanda, como o rateio da inadimplência, o deslocamento hidráulico, republicação do PLD e tratamento tributário. Bom, a apresentação aqui vai focar na minuta de resolução, trazendo alguns aspectos. Primeiro, o conceito da resposta à demanda que a gente está trazendo aqui no artigo 2º, que trata das terminologias dos principais pontos para serem aplicados para fins do programa, né, de resposta à demanda. Então, aqui o conceito de resposta à demanda é a redução do consumo de consumidores previamente habilitados, e para isso vai ter uma fase de habilitação, como recurso alternativo ao despacho termoelétrico fora da ordem de mérito. Tá? Isso sempre visando a modicidade tarifária e aumentando a confiabilidade do sistema elétrico, dando ao ONS mais recursos para operar o sistema. A linha base do consumo é um parâmetro muito importante em qualquer programa de resposta à demanda. Ela aqui vai estar conceituada como a média horária das medições registradas em determinados dias da semana, isso olhando para trás, em período anterior à data do despacho. Então, por exemplo, se o despacho ocorre numa determinada quarta-feira, você olha várias quarta-feiras para trás, fazendo os devidos expurgos que tem mais na frente a gente vai analisar. Tem um bloco de documentos aí que vão regulamentar a questão, trazendo detalhamento além do que já está colocado na resolução, como as diretrizes gerais, que é aquele de rotina operacional provisória, documento elaborado pelo ONS, que vai tratar de algumas questões, critérios adicionais para a participação dos interessados no programa. E aí, por exemplo, algumas questões relacionadas à assinatura de um CPSA, né, que para dar a formalidade da participação, os agentes devem assinar um contrato de prestação de serviço ancilar, um CPSA com o ONS. Além disso, como é que vai se dar a entrega das ofertas, né?
como é que o ONS vai definir a programação da produção, considerando tanto as termoelétricas despachadas fora da ordem de mérito, como os consumidores industriais e consumidores participantes do programa de resposta à demanda. Além disso, como é que o ONS vai também comunicar quanto ao descumprimento do despacho. Já a CCE vai focar, e aí nos procedimentos e regras de comercialização provisórios, e ambos os documentos são provisórios, porque o programa tem uma vigência de cerca de 18 meses, para que depois seja analisado os resultados e, enfim, se dê continuidade à resposta à demanda com a implementação de um programa de caráter permanente. Mas voltando para a CCE então ficou com as questões de entrega do produto, cumprimento da entrega do produto, análise lá da linha base, a contabilização desse montante e o efetivo ressarcimento devido ao serviço prestado. Toda a minuta de resolução foi exaustivamente discutida com a ONS e com a CCE, de modo que os dois agentes estão bem a par do que está sendo colocado aqui. Na sequência, no artigo 3º, estamos estabelecendo então a necessidade do ONS e da CCE produzir semestralmente relatórios gerenciais e mensalmente relatórios informativos. Isso tem caráter de se analisar, começar um estudo e acompanhamento desse programa. O artigo 4º, então, trata de quem é que pode participar do programa de resposta à demanda. No inciso 1º, podem participar consumidores livres, parcialmente livres, e os consumidores que tratam lá dos contratos de compra de energia estabelecidos lá na Lei 13.182, são os consumidores que têm contratos com a CHESF e que foi levantada a possibilidade de se ampliar o programa com a participação desses consumidores. Além disso, há a possibilidade de participação também dos agregadores. Os agregadores são aqueles agentes que vão fazer a interlocução entre o ONS e cargas, consumidores de cargas menores, para que essas cargas possam ser despachadas e, com isso, possibilita-se que, sem aumentar o custo de transação, haja também ampliação da participação do programa de resposta à demanda. No artigo 5º, a gente traz, então, todo o rito para o leilão, que inicia-se com... O ONS vai estabelecer uma grade horária mensalmente. Dentro dessa grade, que traz horários dentro do dia, essa grade, então, define que apenas nesse momento, nesse período, podem ocorrer os despachos de redução da demanda. Com isso, a gente traz mais previsibilidade para os consumidores industriais, sabendo quando que vão ser despachados. E os consumidores, então, ofertam semanalmente, até a quinta-feira, até as 12 horas da quinta-feira, eles ofertam preço e quantidade. Por que até quinta-feira? Porque é antes da publicação do PLD, do preço de liquidação de diferenças, o preço de curto prazo. E foi pensado dessa forma para que dê incentivo para que os participantes não ofertem o seu preço associando-se ao custo de oportunidade relativo ao PLD, mas sim que se voltem aos processos internos de deslocar a produção industrial para um outro período e com isso tragam custos variáveis e custos fixos incorporados aos custos variáveis pertinentes ao seu processo industrial. Bom, eles ofertam, então, semanalmente, até as quinta-feiras, ofertas de preços e quantidade, mas diariamente confirmam a quantidade. E com isso, então, eles podem, ao longo da semana, alterar a sua quantidade, caso ocorra alguma eventualidade na linha de produção. Quais são os produtos que podem ser ofertados? Tá? A compilação desses produtos foi resultado de uma discussão com a Abrace, ela fez uma pesquisa junto aos seus associados. Então, aqui o que a gente está trazendo aqui nada mais é do que uma consolidação dessa pesquisa. Então, a gente tem produtos com lote padrão de 1 megawatt, mas no mínimo de 5 megawatts. Então, pode ter ofertas de 5, 6, 7 e assim por diante. E o período de redução da demanda vai de 1 hora, 2, 3, 4 e 7 horas. Tá?
Isso foi estabelecido juntamente com a ANS, considerando aquela grade provável de despacho e também juntamente com a Abraço, considerando a pesquisa que foi realizada. Então, tem dois tipos de produto, aqui estão associados o dia, o horário de comunicação do despacho pelo ANS, que a gente está chamando aqui de D-1, que está associado ao que internacionalmente é conhecido como day ahead, e o D-0, o que é conhecido como o intraday. Então, o ANS no D-1 vai avisar até as 18 horas do dia anterior ao despacho, quais foram as ofertas bem-sucedidas, dada a competição. E no D-0 ele vai avisar até as 9 horas do dia do despacho. Na sequência, no artigo 6º, está estabelecido que o ANS, então, ele para considerar a resposta à demanda dentro da programação diária, ele deve fazer uma análise. Essa é a análise de menor custo total da operação. Ou seja, ele deve comparar se o custo total da operação com o despacho termoelétrico fora da ordem de mérito é menor do que o custo total da operação considerando as ofertas do despacho da demanda. Essa análise ela vai ser consolidada na PDP, que é o Programa Diário da Produção, que deve estar disponível com devido detalhamentos e justificativas para que a sociedade então, avalie que a resposta à demanda está, então, sendo o ANS está utilizando um recurso menor e, portanto, o custo total da operação está mais baixo do que é usualmente praticado. E aí a gente traz, então, aqui a penalidade para o caso do descumprimento do despacho. Não é uma penalidade financeira, pelo fato do programa ainda ser um programa inaugural, com um período de vigência pré-determinado. Mas, essa penalidade é de... O ANS deve excluir da participação do programa aquele agente que descumprir a entrega de até 3 produtos. E o descumprimento da entrega de até 3 produtos é avaliado com base numa tolerância, isso estabelecido conforme procedimento e regra de comercialização que vai ser publicada pela CCE. Na sequência, no artigo 7º, nós trazemos aqui como é que a CCE, então, vai, de fato, aferir a redução da carga em atendimento ao programa de resposta à demanda. Esse montante será aferido mensalmente, considerando a diferença em base horária entre a linha base e o seu consumo verificado. Então, basicamente, o que vai ser feito é se estabelecer uma linha base, considerando qual o perfil natural de consumo naquele horário, naquele dia da semana, e o que o agente reduzir abaixo dessa linha base, considerando a entrega do produto, vai ser aferido pela CCE. Aqui há alguns detalhamentos, de modo que evite que o agente, por exemplo, o participante da resposta à demanda, participe do programa em dias atípicos, como feriados, seja feriados nacionais ou locais, ou mesmo quando ele está em período de férias coletiva. Haverá, então, uma análise por parte da CCE para desconsiderar esses períodos, tanto no cálculo da linha base, como na efetiva participação do agente no dia do despacho. E outros detalhamentos aqui relacionados a como é que vai se dar essa entrega ao longo do dia, como é que vai ser aferido isso. Por exemplo, se ao longo das 24 horas daquele dia o agente deslocar a produção, aumentando a carga demasiadamente antes ou depois do período do despacho, isso aqui tem um tratamento aqui estabelecido que deve ser descontado desse montante a maior o que ele efetivamente entregou no período de redução da carga do produto. E isso foi estabelecido com vistas a evitar que haja, por fim, um deslocamento do despacho termoelétrico, onerando o consumidor nesse sentido. Foi uma preocupação que o ANS nos colocou, que está aqui contemplado, mas, de maneira geral, foi trabalhado para que tanto o cálculo da linha base como da aferição do montante de redução tivesse a devida simplificação do processo, que permitisse, então, a sua reprodutibilidade. Por fim, como é que vai ser valorada essa redução da demanda?
ela vai ser valorada para cada participante, considerando o preço de sua oferta e o PLD. E aqui, então, a gente acatou as contribuições no sentido de que a valoração corresse pay as bid, ou seja, conforme a oferta individual de cada um, que é como ocorre no caso das termoelétricas despachadas fora da ordem de mérito, que concorre concomitantemente com esse tipo de recurso da resposta à demanda. Bom, caso como ele não sabe quanto vai ser o PLD, caso a sua oferta de preço seja menor que o PLD, essa resposta à demanda é aferida ao PLD conforme as regras atualmente estabelecidas pela CCE, ou seja, ocorre então aqui uma exposição de contrato positiva. Como ele teve um consumo menor do que o contrato registrado, isso é liquidado a PLD naturalmente, nas regras de liquidação da CCE. Caso o preço da oferta seja acima do PLD, essa diferença então vai ser paga via SS, que é o encargo de serviço sistema, rateado pelos mesmos agentes que rateariam o despacho que seria remunerado pelo SS, mas os despachos das termoelétricas fora da ordem de mérito. Lembrando que, no final dessa análise, o custo total da operação com o despacho de resposta à demanda deve ser menor do que o custo total de operação considerando os despachos termoelétricos. Bom, por fim, no artigo 9º, está estabelecido que o INSS deve dar ampla divulgação do programa entre os potenciais participantes e publicar em área de livre acesso na internet para consulta e conhecimento da sociedade, um conjunto de informações, incluindo, no mínimo, aquela rotina operacional e os procedimentos de regra e comercialização provisórios, aqueles relatórios gerenciais informativos, aquela grade de horário publicada mensalmente, a PDP, o Programa Diário de Produção, com a devida justificativa, né, de por que está se utilizando, então, a resposta à demanda, e os valores pagos aos consumidores participantes. Esses documentos, tanto a rotina operacional provisória como os procedimentos e regras provisórios, devem então ser publicados em até 30 dias após a publicação dessa resolução. É um prazo curto, mas que já foi acordado com a CCE e o ONS, eles estão cientes, já iniciaram inclusive o trabalho de elaboração desses documentos. E caso essa norma então seja publicada, seja aprovada hoje e publicada na sequência, a publicação desses documentos seria por volta do final de dezembro, iniciando-se então o ano de 2018 com o programa já vigente e em sua fase de implementação para assinatura dos contratos, pegando então aí o período de verão no Nordeste, o INSS então podendo utilizar desse recurso e ao longo do programa, dos 18 meses aí, que ele tem vigência até 30 de junho de 2019, poderia, inclusive, se ampliar as discussões, análises, e qualquer participante está aí aberto para ser habilitado ao programa ao longo dos 18 meses. Obrigado. Convido a fazer uso da palavra a senhora Natália Moura de Oliveira, representante da Associação Brasileira de Grandes Consumidores Industriais de Energia, Abrace. Bom dia. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a oportunidade de vir aqui hoje falar sobre o projeto piloto de resposta da demanda, que inaugura no Brasil um mecanismo que já é adotado no exterior há cerca de 20 anos e traz a oportunidade de redução global de custos do setor em um momento em que a gente verifica a tendência de custos crescentes. Cabe um reconhecimento à ANEEL pela celeridade com que o tema foi tratado aqui dentro. Em pouco mais de um ano de discussão, a gente já tem condição de dizer que o projeto piloto está pronto para ser testado a partir de janeiro de 2018. E esse projeto piloto ele vai ser uma oportunidade muito valiosa para que todos os envolvidos aprendam com a experiência e para que ele seja o mais efetivo possível, é importante que um obstáculo muito grande seja removido antes que o projeto comece a ser aplicado. E esse obstáculo diz respeito à forma de remuneração dos agentes participantes. Do jeito que a proposta foi desenhada,
os recursos ficariam sujeitos à inadimplência na CCE. E essa incerteza a respeito do recebimento dos recursos é uma grande barreira para a atração de consumidores interessados na participação. Então, a sugestão de aprimoramento da Abrace é que, de alguma forma, sejam blindados os recursos do piloto de resposta da demanda para evitar que os participantes sejam afastados da participação pelo medo de não receber os recursos. Obrigada. Obrigada, Natália e Felipe. Procuradoria. Procuradoria vistou a minuta de resolução normativa, a qual está em condições de ser deliberada pela diretoria. Primeiro, eu gostaria de parabenizar a SRG, Felipe, aí, pela didática, a apresentação, e dizer que esse é mais um esforço que a ANEEL faz no sentido de identificar alternativas de solução pelo lado da demanda, né? Nós temos uma cultura no país muito mais de atuar pelo lado da oferta, e a gente percebe nas discussões que nós temos no CMSE que elas são, em determinado momento, são importantes, elas são efetivas, mas ela tem um custo muito grande, né? A cada 1% que a gente consegue de agregar energia no reservatório, isso tem um custo, e o custo tradicional é o custo de utilização intensiva das térmicas. E pelo lado da demanda, existe uma teoria muito grande, nós temos programas de eficiência energética, a gente tem até dificuldade de mensurar e medir a sua efetividade, muito embora a cada PDE a gente tem a indicação do que está sendo previsto de eficiência energética, mas a gente ainda não conseguiu efetivamente medir. Recentemente entramos com a campanha, eu acho que foi aquela campanha, podia até ter nascido antes, mas a partir de novembro nós tínhamos uma campanha, temos a expectativa de redução de demanda, e agora vem esse programa, e esse programa não só é importante, mas faz com que, e aí já foi dito aqui na citação pela Natália, que a gente atinja um patamar internacional, a nível internacional, tanto na América quanto na Europa, principalmente na Coreia do Norte, que a gente tem Coreia do Sul, que a gente tem uma experiência positiva, tem tido esse programa tem tido sucesso. Portanto, nós já partimos agregando experiência internacional. Então, eu parabenizo aqui a ECG e as demais superintendências envolvidas, porque realmente, num curto prazo, nós estamos dando uma resposta na nossa avaliação efetiva à resposta da demanda. Com isso, a gente vai, de certa forma, dar uma melhor condição de operação ao operador nacional do sistema. Eu vou direto ao item 3, uma vez que já foi apresentada essa tabela por Felipe. Tivemos contribuições no sentido da ANEEL fomentar futuras discussões em relação à formatação do produto para a remuneração do ERAC, as tecnologias que podem maximizar a informação utilizada pelo consumidor em sua tomada de decisão e a avaliação da resposta da demanda como recurso para a expansão do sistema elétrico brasileiro. Em análise, acompanha a área técnica no sentido de definir o foco do programa na implantação do mecanismo mais aderente à operação do sistema elétrico com alta penetração de renováveis intermitente, em especial considerando a escassez hídrica enfrentada na região Nordeste. Considero também pertinente que a resposta da demanda objeto dessa resolução não deva alterar a ordem de mérito e a formação de preço de curto prazo, de modo que seja utilizada apenas como recurso alternativo ao despacho termoelétrico fora da ordem de mérito. Portanto, como nós não temos ainda aquele instrumento de geração térmica na base, consequentemente, as condições, as ferramentas que o operador do sistema tem é ou o sistema de intercâmbio, basicamente, o sistema de intercâmbio e utilização de térmica. Então, nós estamos colocando mais um componente que vai facilitar a operação do sistema para fazer frente às gerações intermitentes. Ademais, observa-se que o programa terá vigência de aproximadamente 18 meses, para que nesse período seja possível estudar, em especial os aspectos relativos ao comportamento do consumidor, as medidas operativas do ONS, as regras de comercialização, bem como a regulação setorial. Todavia, esse programa deve fornecer a base necessária para que, posteriormente, haja a implantação da resposta à demanda em caráter permanente e, aí, nesse caso, com abrangência nacional. Diversos agentes sugeriram a participação de agregadoras na resposta da demanda, isso aí a gente traz uma experiência internacional,
ao invés do ONS. É possível, nós estamos abrindo as duas opções. O ONS pode negociar, pode contratar específico de cada consumidor de grande porte, mas, ao mesmo tempo, nós estamos aqui criando a possibilidade também de ter a figura da agregadora. Evidentemente que isso não terá um aumento de custo para fazer parte do negócio, até porque a experiência internacional mostra que essas agregadoras, ela consegue fazer um portfólio de consumidores e aí você reduz a quantidade de interação do ONS, ao invés de estar fazendo parceladamente com cada consumidor. Portanto, é uma experiência internacional que a gente espera que, nesse projeto piloto, ela seja demonstrada positiva. Essas agregadoras poderão representar consumidores livres e realizar ofertas para atender um lote mínimo. Dentre as vantagens informadas está a ampliação da oferta da resposta da demanda, sem onerar o ONS, em relação aos custos de transação referentes à necessidade de contato com múltiplos consumidores de porte menor que 5 MW. Portanto, é um trabalho menor, e isso tem demonstrado internacionalmente que é uma boa alternativa. Concordo com os argumentos apresentados e com os apontamentos da SRG, de modo a minuta da resolução contém a possibilidade de se habilitar agentes participantes da CCE em função de agregadores das cargas dos consumidores habilitados, habilitados a participar desse programa, quais sejam livres, parcialmente livres, e aqueles cujos contratos de compra de energia seguem os preceitos estabelecidos no artigo 5º da Lei 13.182/2015. Para tanto, os agregadores devem interagir com a ONS para ofertar os produtos de resposta à demanda e com os consumidores para gerenciar a flexibilidade do consumo e garantir a entrega dos produtos ofertados. Os interessados no programa de resposta à demanda deverão formalizar pedido à ONS e celebrar contrato de prestação de serviços ancilares temporário, sendo que a adesão de novos participantes poderá ser realizada em qualquer tempo ao longo da vigência do programa. De acordo com o artigo 5º da minuta de resolução, o ONS deverá definir mensalmente a grade horária dentro do qual poderá haver o despacho de redução de demanda em atendimento ao programa de resposta à demanda. Os participantes habilitados devem semanalmente, até às 12 horas da quinta-feira, entregar ao ONS suas ofertas de preço e quantidades e diariamente até às 12 horas do dia anterior ao despacho e confirmar a sua disponibilidade para redução da demanda. As ofertas consistem de produtos com duração de redução da demanda 1, 2, 3, 4 e 7 horas, também lotes com volume padrão de 1 MW médio e no mínimo 5 MW médio e dois tipos de aviso prévio, até às 18 horas do dia anterior ao despacho, no caso do despacho, esse é considerado de menos 1, e até às 9 horas do dia do despacho, no caso, é considerado despacho de menos 0. Em relação aos produtos a ser ofertado, houve contribuições no sentido de se reduzir o lote mínimo e de se alterar o período de redução da demanda, bem como se alterar o formato da oferta de preço e dos programas diários de produção. Entende-se que boa parte das contribuições são atendidas, considerando o desenho de mercado proposto, oferta do tipo Day Ahead e Intraday e a possibilidade de participação de agregadores. Além disso, reforça a importância do ONS divulgar, por meio do Programa Diário de Produção, o resultado de sua análise de menor custo total de operação. E aí é sendo feita uma comparação entre a operação com termoelétrica e versus a resposta da demanda. Concordo também quanto à alegação do gatilho de acionamento da resposta da demanda, de modo que o ONS efetua os despachos de redução da demanda sempre que o custo total da operação com as ofertas vencedoras do programa de resposta à demanda for inferior e não mais limitado a 90% ao custo total de operação, como despacho termoelétrico fora da ordem métrica. Outro aspecto importante é a definição da linha base. Na resposta à demanda, a linha base é a linha de referência para o cálculo da redução do consumo, tem influência, portanto, no ressarcimento do produto entregue e na análise do cumprimento ou não do despacho do ONS. As diretrizes gerais que constam na minuta de resolução foram definidas pela SRG, após o aprofundamento da questão junto à CCE e ao ONS. O montante da redução da demanda será aferido mensalmente pela CCE, considerando a diferença em base horária entre a linha base e o seu consumo verificado. A CCE, por sua vez, deve também desconsiderar no cálculo da linha base os dias em que houve participação do consumo no programa de resposta à demanda, além dos dias atípicos. Por fim, há dispositivo na resolução para evitar que o programa capture perfis de carga que não representam efetivamente uma resposta à demanda. No entanto,
questões mais específicas, como o número de dias que devem compor o cálculo da linha base e a tolerância a ser adotada para a verificação do cumprimento do despacho, serão tratados no procedimento e regra de comercialização provisórias. Esse a ser elaborado pelo CCE e publicado em até 30 dias após a publicação da resolução. A redução da demanda será valorada para cada participante, considerando que o preço de suco oferta vencedora e o PLD vigente em cada hora do produto. Aqui se acatou as contribuições no sentido de se adotar a semelhança da remuneração dos custos variáveis da termoelétrica civil e o pagamento conforme a oferta de cada agente, pagamento tipo PEI as bid. Com relação ao rateio da inadimplência, e aí foi feito também em relação a uma sustentação oral, alguns agentes solicitaram que a remuneração da resposta à demanda fora do rateio da inadimplência do MCP. Tais pleitos visam blindar tal remuneração de maneira que a liquidação da resposta da demanda seja feita separadamente nos modos do que já preconiza a liquidação da energia de reserva. Isso com o posicionamento contrário da CCE, que informa que concorda com a posição da SRG de que não deve haver priorização sobre o rateio da inadimplência de sua liquidação. Entende-se que o rateio de inadimplência do MCP é matéria controversa com rebatimento que extrapola o programa de resposta à demanda e que repercute em todo o mercado. Eu acho que o esforço que deve ser feito é trabalhar no sentido de reduzir essa inadimplência. Quer dizer, na hora que você começa a criar uma série de exceções, por mais legítima, evidentemente, de quem vende e quer receber, mas nós teríamos dificuldade de gerenciar todo o mercado curto prazo, uma vez que cada vez que a gente fosse criando regras específicas no sentido de assegurar um recebimento para um determinado segmento. Portanto, nós entendemos que essa preocupação é legítima, temos dificuldade na sua implementação, isso é a visão nossa, a visão também da CCE, e o que nós precisamos é verificar quais são as causas fundamentais da inadimplência e atuar nesse caso. Nesse sentido, concordo com a área técnica, a solução para essa matéria deve ocorrer em processo específico e, preferencialmente, de modo isonômico para todos os agentes. Outro aspecto também que foi colocado que é importante é a questão do deslocamento hidráulico. Então, toda vez que se faz qualquer ação no sentido de um movimento, ou pelo lado da oferta, ou pelo lado da demanda, isso enseja uma preocupação do gerador hidráulico com relação ao deslocamento. Me permita fazer uma brincadeira que o meu amigo Cristiano falou, disse que daqui a pouco o fato de dar campanha que nós estamos fazendo de redução da demanda, isso pode até ensejar uma preocupação com o deslocamento hidráulico. Até precisa ter um limite aí no que for o deslocamento hidráulico. Diversos agentes solicitaram ressarcimento aos geradores hidrelétricos devido ao deslocamento de sua operação pela resposta da demanda, conforme o comando legal dado pela Lei 10.848/2004 e 3.203/2015. Argumenta-se que a resposta da demanda à geração termoelétrica fora da ordem do mérito, por sua vez acarreta deslocamento hidrológico para os agentes participantes do MRE, aprofundando os efeitos negativos decorrente do déficit de alocação de energia, usualmente denominado pelo GSF. Conforme constatado na nota técnica 152 da SRG, os comandos legais da Lei 10.848, artigo 1º, parágrafo 10º, inciso 5º, e a Lei 3.203/2015, no seu artigo 2º, incisos 1 e 2, de que trata o deslocamento hidroelétrico, estabelecem que cabe pagamento aos participantes do MRE do custo de deslocamento da geração hidroelétrica decorrente da geração termoelétrica que exceder aquela por de mérito e importação de energia elétrica sem garantia física. Ademais, não procede a afirmação de que a resposta da demanda substitui a geração termoelétrica. O programa de resposta da demanda está projetado para a contratação de produtos que visam dar tratamento à variabilidade da geração eólica, em especial no Nordeste. Com a operação do programa de resposta da demanda, o ONS contará com recursos adicionais para suprir a necessidade de serviços ancilares, sendo que deverá despachar aqueles de menor custo. E, nesse sentido, dentro do processo diário de otimização energética, ambos os produtos, seja o aumento da geração termoelétrica ou redução da demanda, concorrem concomitantemente para compensar a intermitência das fontes renováveis. Por fim, nota-se que a resposta da demanda tem natureza distinta da geração termoelétrica. A resposta da demanda apresenta-se dentro do escopo de medidas de gestão pelo lado da demanda,
ao lado de medidas como eficiência energética, enquanto que a resposta da demanda engloba medidas de curto prazo, com envolvimento ativo e voluntário dos consumidores, em troca de benefício financeiro, a eficiência energética tem caráter de longo prazo, envolvendo mudança de hábitos de consumo, a instalação de equipamentos mais eficientes e também da alteração nos processos produtivos. No entanto, ambas as medidas, tanto na resposta da demanda ou como a eficiência energética, se encontram sob a égide da gestão pelo lado da demanda, diametralmente oposta à geração termoelétrica. Em outras palavras, a resposta da demanda altera a curva de demanda, enquanto que a geração termoelétrica tem ação na curva de oferta. Portanto, tratam-se de medidas opostas, uma pelo lado da demanda e outra pelo lado da oferta, e de caráter divergente, não sendo razoável aferir que o legislador, ao editar a Lei 3.203/2015, conferiu o mesmo grau de conformidade entre as duas. Portanto, diante do exposto, e considerando que consta no processo 48.500.00.1347/2017-11, voto pela aprovação de resolução normativa que estabelece critérios e as condições do programa da resposta à demanda, conforme resolução minuta anexa a este voto. É o voto. Em discussão. Eu queria registrar a importância desse voto, doutor Rive. É, de fato, um incremento bastante significativo do nosso arcabouço regulatório e, depois de terminado esse processo de projeto piloto, eu acho que a gente vai ter condições de dar um salto bastante significativo na inclusão de resposta da demanda na operação do mercado. E eu também concordo com o entendimento da relatoria de que não dá para a gente aqui, apesar da importância do piloto, apesar do prazo que a gente tem para fazer isso, não dá para dar um tratamento diferenciado para o resultado da liquidação no MCP. Se a gente fizesse alguma coisa nesse sentido, na verdade a gente estaria ferindo direito de terceiro, que provavelmente judicializaria e provavelmente impossibilitariam também o resultado do piloto. Bem, isso significa que a gente vai começar o piloto com um risco grande, um custo de transação alto, mas como os agentes têm a liberdade de fixar o valor do custo deles, vão tentar fazer a análise se vale a pena arcar com esse risco da inadimplência, pelo menos nessa primeira etapa. E eu, sinceramente, entendo que a solução é a gente resolver o embrólio lá da liquidação e aí ter uma regra de fato definitiva. Também eu me expresso me associando aqui à manifestação do diretor Tiago. Parabenizo o relator, o diretor Rave, a área técnica, a RG, que trabalhou nesse processo. Ou seja, foi um esforço conjunto da ANEEL com a Abrace. E a gente conseguiu construir um instrumento moderno, que já é praticado em mercados onde a regulação está bem avançada, e a gente introduz aqui num momento importante. As discussões no CME com foco no suprimento, com a preocupação no preço, na modicidade tarifária, sempre se pauta lá no acréscimo de geração. Mas também, como bem lembrado no próprio CMSE, esse instrumento regulatório que agora se disponibiliza à sociedade vem a somar esforços, né, nessa preocupação. Ou seja, essa regra, esse projeto piloto de resposta da demanda é uma maneira da gente buscar... Em alguns países isso faz parte até da matriz de geração, né? O quanto que se consegue reduzir com o projeto da oferta da demanda. Então, de novo, é um instrumento moderno, um instrumento que, dos custos que nós temos, é o menor, e é um instrumento que leva à última instância o uso eficiente da energia e também, dentro de todo esse trabalho regulatório que está sendo feito, não posso deixar de mencionar o empoderamento do consumidor, que vai permitir também esse regramento. Então, acho que a ANEEL dá um passo importante em termos de modernizar a regulação do Brasil. Eu também subscrevo exatamente esses comentários e reforço apenas dois pontos que o Dr. Rive mencionou, a importância de dar mais espaço do lado da demanda, né? Eu acho que o Brasil realmente tem uma tradição em atuar do lado da oferta. Eu acho que com a campanha de uso consciente da energia, a questão das bandeiras e outras iniciativas que têm sido tomadas, essa se soma a mais uma iniciativa dessa... do lado da demanda. E também entendo que
ainda que meritório, o caminho é realmente resolver a questão da liquidação no âmbito do mercado. Não acho razoável destacar esse ponto para ter um tratamento diferenciado, para ter preferência na liquidação. Entendo que o caminho é realmente resolver lá a questão e também parabenizar aí as áreas envolvidas, especialmente a coordenação da SRG e as demais áreas, e o doutor Reive como relator da matéria. Ok, então, em votação. Eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria, então, decidiu pela aprovação da resolução normativa que estabelece critérios e as condições do programa de resposta à demanda anexa a esse voto. Próximo item.